Sinto saudade dos meus amigos, primos e irmãs. Sinto saudade do meu pai e do meu irmão.
da minha tia de 12 fotos e ela é a minha segunda mãe. Muito obrigada. Foto de 2016, 2017, da minha casa antiga, do coelho, da tartaruga e do cachorro. Ser criança é ser livre, leve e feliz. Realmente feliz.